Hoje nós temos aqui a nossa reunião aqui do grupo de fotônica com a apresentação então do Carlos Henrique, que é aluno aí do professor Leonardo De Boni. Por favor, Carlos, manda ver. Boa tarde a todos. Obrigado, professor Kleber, pela introdução. Então, eu vou dar continuidade, né, na apresentação semanal do grupo. Então, o título do meu trabalho é Espalhamento de Luz, um breve entendimento fundamental e técnicas para a obtenção da primeira hiperpolarizabilidade. Então, como o professor Kleber comentou, eu sou aluno orientado pelo professor Leonardo e estou no segundo ano de doutorado no grupo de fotônica. Bom, então aqui são os tópicos que vou dar nessa apresentação. Então, eu vou falar um pouco sobre espalhamento de luz, de maneira bem introdutória e regime clássico. Vou falar sobre espalhamento Rayleigh, associado ao espalhamento linear da luz, espalhamento hiper-Rayleigh, que a gente vai entrar no regime não-linear, lógica não-linear. Falar sobre motivação, e por que a gente estudar, né, a primeira hiperpolarizabilidade. Falar sobre algumas técnicas para determinação da primeira hiperpolarizabilidade, do beta, sobre o setup óptico que a gente está montando aqui no laboratório para obtenção do beta, alguns dados que já foram obtidos não por a gente, mas podem ser obtidos por essa técnica e as referências utilizadas nesse trabalho. Bom, então, nós sabemos que quando a luz interage com a matéria, em linhas gerais, ela pode ser refletida, absorvida, transmitido e espalhado. Então, no caso do espalhamento, né, nós sabemos que a direção da luz incidente ela é diferente da saída, né. Em termos mais técnicos, a gente pode pensar, né, que o vetor, né, vetor de onda do campo elétrico, ele muda, né, é diferente da incidência, é diferente do espalhado. De maneira clássica, né, a gente pode pensar o espalhamento aí, se a gente imaginar uma molécula, né, um dipolo. Então, quando a gente vem com a luz é um campo elétrico, então esse campo elétrico oscila uma dada frequência, essa oscilação ela causa essa oscilação das cargas, né? E essa oscilação das cargas provoca uma radiação, né, dessa mesma frequência, né, dos incidentes para todas as direções. A gente pode ver nessa figurinha aqui, né? Não sei se vocês conseguem enxergar, mas os pontinhos pretos aí são as cargas, né? Então, devido ao campo elétrico, essas cargas são aceleradas, então emitem radiação para todas as direções. Então, a gente pode pensar aí de maneira clássica, no espalhamento, sendo essa ilustração aqui nessa figura. Bom, a gente ainda pode classificar o espalhamento de três formas, né? Então, a gente pode classificar enquanto a sua relação entre sua fase temporal e espacial, a gente pode classificar em relação ao diâmetro da partícula, né, em comparação ao lambda, de onda incidente, e também pode classificar em relação a comprimento de onda após o espalhamento. Então, em relação à fase temporal e espacial, se a gente observar aqui na figura da direita, vocês estão vendo o pointer do meu mouse aí? Deixa eu botar aqui. Na figura desse primeiro quadradinho aqui, as diferentes cores de onda são diferentes frequências. Então, nesse caso, se propaga com velocidades diferentes, né, e em direções espaciais diferentes. Então, aqui a gente diz que o espalhamento ele é incoerente tanto espacialmente quanto temporalmente. Lá nessa figura aqui desse lado, nós vemos que as cores são diferentes, então se propaga com velocidades diferentes, contudo, tem a mesma direção, né? Então, nesse caso, a gente tem uma incoerência temporal e uma coerência espacial. Lá nesse caso de baixo, nós vemos que todas as cores das ondas são iguais, então elas se propagam com a mesma velocidade, então a gente tem uma coerência temporal e uma incoerência espacial devido a direções diferentes, né? Então a gente pode enquadrar um espalhamento aqui, por exemplo. E o último caso, que eu teria tanto coerência espacial quanto temporal, né? Onde as ondas se propagam na mesma direção e com a mesma velocidade. Agora, a gente também pode classificar em relação ao diâmetro, né? Em geral, é o limite superior para o espalhamento Rayleigh é lambda sobre 10. Então, se a gente incide um comprimento de onda maior de 400 nanômetros, então partículas aí, possivelmente, até 40 nanômetros apresentam esse tipo de espalhamento.
Então, a característica do espalhamento Rayleigh, que ele é a luz espalhada por todas as direções, né? Do centro espalhador. A gente também tem espalhamento Mi, Mi é, vamos dizer assim, espalhamento retroativo, ele é pequeno, né? Então, é a maior parte da luz espalhada na direção da luz incidente. E também para maiores partículas do que o espalhamento Mi, a gente também tem a mesma característica. É, em relação ao comprimento de onda, a gente pode classificar em elástico e inelástico. Então, se a gente comparar aqui esse diagrama de energias, né, de forma bem representativa, então, o espalhamento Rayleigh, né, a gente incide uma luz de frequência omega, então é espalhada uma luz de frequência omega. É, no, seria um espalhamento elástico. Né? No caso do inelástico, por exemplo, os espalhamentos Raman, né? No caso Stokes, então a gente vê que a energia espalhada ela é menor, né? Que a incidente, e também inelástico, e no anti-Stokes a energia espalhada ela é maior do que a incidente. Então ambos são espalhamentos inelásticos da luz. Então o espalhamento Rayleigh, né? Ele acontece no regime da ótica linear, quando a gente trabalha com intensidades baixas, né? Intensidades que o campo elétrico gerado é muito menor que o campo interatômico, então esse espalhamento ela é incoerente espacialmente, né, porque eu tenho, se eu pensar numa solução e as moléculas estão espalhadas, né, em vários pontos da minha solução, então são diferentes direções de propagação, né, cada centro espalhador ele propaga o espalhamento em diferentes propagações. E ele é elástico porque o comprimento de onda de incidência é igual ao comprimento de onda de saída. E, como eu comentei anteriormente, o espalhamento ele ocorre para partículas aí na ordem de até lambda sobre 10. Então, a equação aqui de baixo ela mostra a intensidade de espalhamento em função da intensidade incidente. A gente observa que a intensidade espalhada é proporcional à intensidade incidente, depende da polarizabilidade, né, que está associada com a facilidade, né, da distorção da nuvem eletrônica devido à aplicação de um campo, e depende da inversamente proporcional à lambda quarta, ou seja, comprimentos menores, né, de onda espalham mais luz do que comprimentos maiores, de ondas maiores. Então, na figura 3, a gente vê aqui um exemplo do espalhamento Rayleigh, isso explica a coloração, né, que a gente vê no céu, e aqui na figura 4, nós vemos um percentual, né, do espalhamento da luz do Sol em função do lambda. Então, nós vemos aqui que a maior porcentagem de luz azul é espalhada em relação a ondas maiores, né, do vermelho, por exemplo. E aqui só um exemplo que eu coloquei da seção de choque de espalhamento, espalhamento Rayleigh. Então, a ordem de espalhamento é na ordem de 10 a menos 31. Né? Então, se a gente pensar aí na seção de choque convencional, né, que é da ordem de 10 a menos 16, então, o espalhamento é muito menor, né, comparado à questão de choque de absorção linear. Bom, agora o espalhamento Hyper-Rayleigh, ele é também comparado com o espalhamento Rayleigh, é um efeito instantâneo, contudo, é um efeito que acontece no regime da ótica não linear. Ou seja, quando a gente tem altas intensidades aí em que o campo elétrico gerado pelo campo ótico é aproximadamente 100 vezes menor do que o campo interatômico. Então, nesse efeito, a gente tem que dois fótons de frequência ômega são aniquilados e criado um fóton espalhado de 2 ômega, conservando a energia. Né? Então, esse espalhamento ele é anisotrópico, ou seja, ele ocorre em todas as direções. Ele é incoerente espacialmente, porque eu estou entrando com um feixe de ômega, né, e saindo com um feixe de 2 ômega. Então, ele está, além de ser incoerente temporalmente, né, devido a esse fato, a velocidade de propagação de ômega ser diferente de 2 ômega, também incoerente espacialmente, porque os meus pontos de espalhamento estão distribuídos, né, no caso de uma solução, por exemplo. Então, esse cara está, né, relacionado com a coeficiente de hiperpolarizabilidade de primeira ordem, a gente chama de beta, que é o análogo microscópico do Q2, a suscetibilidade ótica de segunda ordem. E a grande diferença, né, a principal diferença entre o espalhamento Rayleigh e o Rayleigh é associada com a intensidade de espalhamento, né, que é proporcional ao quadrado da intensidade incidente, ou seja, então, se a gente observar aqui a equação à direita, a gente vê que a intensidade espalhada, a intensidade de 2 ômega,
depende da intensidade de acidente ao quadrado. Então, os outros parâmetros aparecem, né, lambda quarta, que parece fatores de campo local, né, de ômega, porque propaga a luz de ômega e 2 ômega no material, e aqui seria o beta, né, e a gente lá no Rayleigh, a gente vê, esse momento Rayleigh, a gente vê o alfa, né, que é a polarizabilidade linear. Na figura 5, a gente vê aqui um tipo, um setup óptico para calcular essa hiperpolarizabilidade beta. Então, a gente usa um laser pulsado aqui, né? Focaliza esse feixe, incide uma amostra, então a gente coloca um espelho refletor para aumentar o sinal no detector. A gente espera incidir 800 e coletar por volta de 400, né? Então, aqui figura 5, a gente vê, né, o laser aqui em vermelho incidindo, a gente vê a maior intensidade, a pontinha azul gerada ali, que é o espalhamento hiperreto. Bom, mas por que a gente estuda, né? Quais os motivos de estudar esse espalhamento? Bom, aqui tem um artigo do povoado FMG, do Maillard. Então, a gente pode estudar simetrias, né, de materiais, porque lá da ótica não-linear nós sabemos que as suscetibilidades não-lineares de ordens pares é diferente de zero e meios não centrosimétricos, né, e nula e meios centrosimétricos. Então, o que o pessoal fez aqui foi o seguinte: eles fazem sintetização de materiais bidimensionais, então eles pegaram essa topologia aqui, esse triângulo, aí em pares desse triângulo eles colocaram uma camada, duas camadas de material, três camadas e duas camadas. E incidiram um laser pulsado de alta intensidade, para ver se tem geração de espalhamento. Então, quando eles fazem isso, você vê aqui que as regiões, né, que tem camadas ímpares, né, são as regiões onde apresenta o maior espalhamento de luz. Então, aqui eles fizeram um gráfico, né, da intensidade, na verdade, que seria o segundo harmônico, né, do Q2, mas pode ser, no caso, um material sólido, né, cristalino, então a gente tem a geração do Q2, mas a gente pode calcular o beta por isso também. Então, aqui ele plotou, né, a intensidade de geração do segundo harmônico em função da potência, então, como isso depende ao quadrado, né, ele fez a escala log-log, que dá uma reta. Então, aqui na figura ele colocou a intensidade da geração do segundo harmônico em função das camadas, então a gente vê que para uma camada aqui a gente tem um sinal, duas camadas, sinal bem pequeno, e três camadas, outro sinal. E aqui é só para a gente ter uma ideia de como que é essa estrutura atômica desse material que ele foi feito esse estudo. Bom, além de estudo de simetria, nós podemos também elaborar dispositivos óticos, né, que geram várias frequências, por exemplo, o PO. Então, no caso, se eu tiver um material que apresenta suscetibilidade óptica não-linear de segunda ordem, então eu venho com um feixe de Pumping, né, a gente bombeia esse cristal aqui no caso, e a gente vem com a semente, que seria um sinal que a gente quer amplificar. Então, como a gente tem na saída, a gente tem o Pump, que é a conversão mais 100%, o sinal amplificado, que é devido à semente, e a gente tem o idle, né? Então, isso que a gente chama de diferença de geração de diferença de frequência, né? Também tem outras, tem soma, diferença, isso aí relacionado com o Q2. Esse aqui é um dos exemplos que pode ser obtidos com o Q2. Aqui é um OPO que a gente tem aqui no laboratório, no Orfeus, no laboratório do Faro, e aqui está o layout interno de como é gerado, né, toda essas frequências, né? Então a gente vê que tem um cristal de segunda harmônica ali. Por isso que é importante a gente estudar e conhecer, né, o valor desse Q2 para poder otimizar a geração de várias frequências. Bom, então agora eu vou falar um pouco sobre algumas técnicas para a determinação do beta. Então a gente pode determinar através de modelos teóricos, através de cálculos de química quântica, né, de softwares, por exemplo, o Gaussian. Eu não vou entrar em detalhes porque não é muito sobre a minha área. Em relação aos métodos experimentais, a gente pode determinar o beta através de uma medida linear, pelo cálculo do Mi01, e pelo cálculo do delta Mi01, que um a gente faz por espectroscopia linear e o outro por não linear. Vou mostrar mais à frente como que seria isso. Também tem essa técnica EFISH, que é Electric Field Induced Second Harmonic Generation, que é utilizada para determinar o beta, mas ela é pouco usada devido à dificuldade experimental e aos parâmetros que entram nela, que acaba dificultando a sua implementação.
E aí, por fim, a que eu estou desenvolvendo no meu projeto de doutorado, que é a determinação direta do belo através da implementação do sistema óptico, onde eu coleto a intensidade da luz incidente e a intensidade da luz espalhada desde o mega, que é a técnica da HRS. Bom, então, o primeiro método, né, é o método indireto. É, então, quando a gente chegar nessa equação aqui, a gente, em linhas gerais, resolve a equação de Schrödinger, né, com a inclusão de uma perturbação que seria o campo óptico, né, que seria a luz interagindo com o material. É, então, a gente resolve essa equação por método perturbativo, então, e a gente faz algumas considerações para sistemas de dois níveis, no caso, que funcionam mais em moléculas orgânicas dipolares. Então, a gente chega nessa funcional aqui para o beta. Então, os procedimentos que dependem da o ânion dipolar permanente, depende do momento dipolar de transição, a frequência de transição, né? E aqui tem um gama que é inserido fenomenologicamente, devido a, se eu não tivesse gama aqui, isso aqui dá umas deltas, né? Então, as funções explodem. Então, esse cara aqui é colocado fenomenologicamente. E aqui no diagrama normal a gente vê como que seria isso, né? Então, a gente tem dois fótons de H ômega, né? São aniquilados e criam um fóton de 2H ômega. Então, a gente tem um dipolo de transição, menos dipolo de transição, e esse delta ali seria a diferença do dipolo de estado fundamental para o estado dissipado menos estado fundamental. Bom, então a gente precisa calcular esses parâmetros, né? Então a gente pode calcular o dipolo de menos dipolo de transição por técnicas no regime da lógica linear, com a ajuda do espectrômetro. Então a gente usa o espectrômetro, calcula o espectro de absorção, do material, depois a gente consegue calcular o coeficiente de absorção, né, para todos esses caras, a gente fita esse gráfico, aí a gente faz uma decomposição gaussiana, então a gente tira o W01, que é a frequência de ressonância, tira a largura de linha, e a gente põe nessa equação, substitui nessa equação, né, a integral dessa área que é justamente esse valor aqui, a gente consegue calcular menos dipolo de transição. Para calcular o delta mi, a gente pode usar uma técnica de Washington linear, que é a técnica do Z-scan. Então, a gente vai, basicamente, né, a gente sabe quando ocorre absorção linear, nós sabemos que a absorção ela varia com intensidade. Então, podemos pensar que a absorção é um alfa zero mais um QCI, né? Então, conforme eu vou aumentando a intensidade, né, vou transladando essa minha amostra aqui nessa direção Z, vou variando a intensidade, então vou variando a absorção da amostra. Então, quanto maior a intensidade, maior a absorção. Então, obtenho esse gráfico da transmitância em função da posição Z, que a gente chama de assinatura Z para absorção de dois fótons. Aí, aqui é um setup, né, eu fico da presença de setup óptico, de como é obtido, se pode ser obtido nessa curva experimental. Eu faço o ajuste, né, com a curva teórica, o parâmetro livre é o QCI. Então, eu consigo tirar o QCI, que é o coeficiente de absorção de dois fótons, consigo calcular a seção de choque de dois fótons para várias lambdas. Aí, com isso, né, então, já tenho o mi01, tenho o ômega01, tenho a largura de linha, consigo fitar pelo SOS e tirar o delta mi1, que é o menos dipolo permanente. E consigo calcular o beta. Bom, outro método é a técnica de Fish, que é basicamente uma técnica onde a gente quebra, né, o centro de simetria da molécula. E isso promove a geração de efeitos na linear de segunda ordem. Então, basicamente, vem com um laser aqui, um laser pulsado, polarizado. Aplico um campo elétrico na minha amostra. Esse campo elétrico vai induzir, né, a quebra de simetria aqui no material. E eu coleto a luz espalhada, né? Nesse caso aqui não seria luz espalhada, seria geração de segunda ordem. Então, você vê aqui o gráfico B, né, que está em intensidade de geração de segunda harmônica em função do lambda. Então, eu vejo que eu não tenho nada de BDP, não tenho nenhum sinal, né, de segunda harmônica. Então, quando eu começo a aplicar, eu aplico no caso 6 volts, eu vejo que começa a aparecer ali a geração de segunda harmônica. Então, ali, nesse gráfico aqui, ele fez para vários lambdas, né? Aqui está um exemplo para um lambda em 420 e aqui em 450. E aqui, e nessa equação que eu consigo tirar o beta. Contudo, além de eu ter essa dificuldade experimental, aqui eu preciso calcular, né,
o gama, né, associado ao paramento hiper-rama, que é a segunda hiperpolarizabilidade, preciso calcular o número de polo, né? Então, devido a essas... eu tenho que calcular parâmetros adicionais, a dificuldade experimental, essa técnica acabou ficando sendo menos utilizada e utilizando outras técnicas. Agora, vou falar sobre a técnica da RS, né, que é a técnica que vou desenvolver no meu projeto de doutorado. Então, essa técnica ela foi, pela primeira vez, né, vista na literatura, por volta de 1991, publicada na Physical Reviews Letters, pelo Claes e Persons. Então, a ideia é o que? Eu incidi, né, um feixe de intensidade de ômega, coletal de 2 ômega. Então, como nós vimos nas equações, então a intensidade de luz espalhada ela é proporcional, ela é o quadrado da intensidade incidente, né? Vezes aqui o coeficiente beta, e vezes um coeficiente de G que está relacionado ao setup óptico. Então, nós vemos que além disso, o beta, como eu estou falando de uma solução agora, né, então ela tem a contribuição tanto do solvente, né, quanto do soluto. Então, aqui na figura 15, a gente vê várias curvas experimentais, ajustes experimentais. Então, aqui a gente vê de da A para F, diminuição da concentração, né, ou seja, então, diminuiu a concentração, esse coeficiente cai, ou o contrário. Então, a gente também pode plotar, né, esse coeficiente GB quadrado em função do número de moléculas, então a gente vê que ele varia linearmente, né, com o número de moléculas. Aqui alguns resultados também podem ser obtidos, né, que eu peguei na literatura. Então, aqui foi feito para uma molécula GFCN e aqui para uma molécula CF3NO2. Então, né, a gente vê a mesma característica, né, as parábolas, então, conforme aumenta a concentração, essa parábola vai ficando mais acentuada aqui. E um fator interessante é que se eu tiver um beta de referência, né, se eu conseguir calcular uma amostra de referência, através da comparação dos coeficientes angulares da amostra de referência com a que eu quero calcular, eu consigo tirar meu beta. Então, uma vez que essa técnica está referenciada, eu consigo descobrir meu beta para várias amostras. Bom, então aqui é o setup ótico que a gente está desenvolvendo no meu projeto. Então, a gente está fazendo lá no Faros. Então, o Faros entrega a laser pulsado para a gente de central M30, em duração aproximada de 1090 Fenton. Então, ele passa no PO, passa pelo LIRA. A gente usa o polarizador e lâmina de onda para modular, para controlar a intensidade, né, variar a intensidade sem mudar a polarização. A gente tem aqui, a gente desenvolveu, né, um motor de passo para girar essa lâmina aqui, para variar a intensidade. A gente, né, então, faz a detecção do ID ômega, que está ligado no lock-in. O lock-in está referenciado pelo Faros. Então, esse laser pass atinge uma lente cilíndrica. A gente usa essa lente justamente para evitar uma focalização rápida e geração de luz branca. Então, a gente usa essa lente cilíndrica. Então, se a luz chega na amostra, a gente usa um espelho para aumentar a geração do espalhamento aqui na fotomultiplicadora. Essa fotomultiplicadora é jogada no lock-in. E, por sua vez, a gente controla todo esse sistema pelo LabVIEW aqui, a automação dele. Bom, então aqui algumas fotos já da real do setup óptico. Então, na primeira figura aqui, a gente vê lá no fundo, vendo o laser, a luz, sai a luz laser aqui. Então, aqui tem a lâmina de ondas, polarizadores, um polarizador aqui. Aqui é onde fica a referência, né? E aqui onde é a câmera escura, onde a luz atinge a amostra. Então, aqui é uma foto superior da câmera escura, então o laser vem nessa direção, passa para a lente cilíndrica, atinge a amostra. Aqui tem um espelho, né, para jogar lá na foto multiplicadora. Aqui ela ficaria nesse ponto, ela não está aqui no momento, mas ela ficaria nessa posição. E nessa figura aqui, a gente vê o motor, quer dizer, vê a
a lâmina de onda, né, acoplada com o motor. A gente gira essa lâmina de onda aqui e a gente consegue mudar, variar a intensidade do experimento. Aqui na figura 19, o layout, né, do Lab View. Então, a gente consegue controlar o motor de passo, consegue controlar o grau, o quanto ele anda, consegue controlar o sentido. Nós conseguimos também já fazer assim que os pontos se orientarem são distintos, a gente consegue já fazer o ajuste, né, dessa parábola e tirar o coeficiente do ajuste. Bom, então as perspectivas para o nosso trabalho agora é fazer uma calibração, né, com uma amostra que tem o valor de beta conhecido, para a gente poder realizar outras medidas de primeira hipervalorizabilidade. A gente pensa posso obter esses valores, confrontar com alguns modelos para ver a validação desses dados. E futuramente a gente pretende adaptar esse mesmo setup óptico para fluorescência multifotônica, de 2, 3, 4 fótons, para a processão de choque. Bom, então é isso, que são as referências. Obrigado.